Beleza, beleza. Eduardo vindo aqui com mais um vídeo pra vocês. Esse vídeo, galera, vão dar um rolezão de carro aqui. Eu vou por cima, porque por baixo tá muito ruim. Ai, caralho, essa câmera toda hora bate lá no teto. Por baixo mesmo tá melhor. Tá vendo aí, galera? Tamo aqui com... Acho que tá bom, ó. Dá pra vocês verem bastante coisa aí. Amor, ligar a musiquinha aqui, né? Só pra lembrar, eu ainda não tirei carteira, eu tô fazendo as aulas ainda, falta 10 aulas pra acabar. Logo menos nós estamos de carro aí, hein, galera, com a carteirinha, só rolê na cidade, botiucô, vamos lá. Ouvindo um pouco de sexo aí, um pouco de cast 008 de Lindão, vamos lá. Achou, a galinha chorou. Pra começar essa porra, eu vou falar que nem no trem. Mad Space. Meu pau no seu cu. Yeah.
Amassa massa pirocatão, amassa pirocatão, amassa pirocatão. Dentro do bocetão, amassa pirocadão, amassa pirocadão. Amassa pirocadão, vai boné, boné. Amassa pirocatão, amassa pirocatão, amassa pirocatão. Dentro do bocetão, amassa pirocatão, amassa pirocatão, amassa pirocatão. Dentro da tinta, o pau vai quebrar. Ai, tá mastigado. Quando lança rito mais cedo, o podcast é nunca mastigado. Tá mastigado. Foi embasado, tá embasado, tá embasado. Só pro clima eu já sei. Galera, trem, olha o pessoal que eu fazia trilha aí, galera. O cara agora tá de 450. Andei na 450 do carro. 450, vai lá que você mostra, viu? O vídeozão vai estralar aí depois. Aí, DJ Pezinho. É putaria. É o brabo de tudo. Já te falei que é bacanal. Vai vem sentar gaxota, depois vem com cozinha. Já te falei que é bacanal. Vai vem pra preta chupar o pau de zero. Essas imitações aí que nem aquelas duas notas azul. Essa imitação aí, vou deixar essa imitação feliz. Se não fosse dinheiro, nós ia ser igual. Certo? Só que ele não ia ser de 100 e as imitações iam ser de 2. Quando nós podcast do Lindão, é igual o Guarabá em promoção. Pensa na fila. Pensa na fila. É a visualização. Pensa ali ou fala ali? Vamos começar. Ah. 10. Falta. Pensa, Podcast, leva a rolar podcast.
povo da Zona Leste. Vamos começar, hein? Podcast 006, pô de sexo, né? Melhor que se vide. Esse aí é o DJ Lidão, igual a ele, só a foto dele. Esse é brabo, velho. Eu só gravo podcast na hora da bala. Toda vez é o meu caralho. Calou pra. Porra, muito na onda na bala. Caralho! É, professor Leprado. Então, quem te usar é gostoso pra elas. É ele que lança. Escuta essa. Vamos que vamos, rapaziada. Começando mais um podcast. 006 de Lidão, valeu? Pode de sexo. Melhor que te vídeo. E aí, rapaziada. Vai começar. É agora, Lindão. Ô, DJ Lindão. Vai soltar o tamborzão pras lindonas. O DJ Lindão. Vai soltar o tamborzão pras lindonas. E as que não são lindas, nós amamos também. E véi, chamei ela no zap. Olha que parado. Mandei explicadinho, perguntei onde ela morava. Ela falou pra mim que era bem distante. Logo eu pensei, que isso, tu mora longe. Mas tá de boa, venha na minha casa. Não quero saber, eu tô com a braba. Quero a foda braba, olha que parada. E quando eu fui pagar o táxi, deixa atacar. E você tacar, xereca cara. Mas que gostoso fuder na própria casa. E você tacar, xereca cara. Mas que gostoso fuder na própria casa. Que você tá cara, que xereca cara. Mas que gostoso fuder na própria casa. Ah, que eu tô embrasado, aí vem, acontece isso. Ah, que essa amizada, porra. Eu sou tanta cívia. E tô feliz comigo mesmo. Só putaria, saca tudo e na tchereca da novinha. Vem na putaria, de bem é putaria, saca tudo e na tchereca da novinha. Oi novinha, fica à vontade, vem a um de cada vez. Tu sabe que tu tá escutando, zero, zero. Pô, tá de boa, tranquila que eu tô suavão. É o 006, o DJ Lindão. Tá tranquilo, tá de boa, só peço que tu me entenda.